Fala pessoal, beleza? Aqui é o Júnior falando, trazendo mais um vídeo de State of Decay para o canal. E aí, pessoal, tudo tranquilo com vocês? Vamos aí para mais um episódio aí da nossa série, né? Uma infestação de cerco. Vai passar aqui pela frente, será? Tem mais infestação de cerco vindo ali, ó. Infestação de cerco para tudo que é lado, como tem as infestação aqui, né? Com selvagem. Que tem infestação, né? Mas vamos lá que eu tenho que trocar de sobrevivente aqui. Vamos pegar a rima. E já queria avisar, né, pessoal, que tá rolando a votação ainda de qual sobrevivente a gente deve recrutar, né? No momento a gente tá com 49 votos aí. Tem dois ali que tá meio que empatado, né? Agricultura e médico. Tá? Nas últimas votações a gente teve 70 e poucos votos, então passe lá, né? Se você não deu sua opinião ainda. Na aba lá, comunidade aí do canal. E participe, né? Participe votando aí também. Ó, essa aqui é igual, né? Aqui eu tenho outra .50. Vamos largar com ele. E vamos assumir a rima aqui agora, né? E aqui a rima tá. A rima tá lá em cima. Eu tava pensando em fazer a missão lá com a Trissi. Né, com a Trissi Huerta hoje, né? Pra quem não viu, né? Saiu a atualização, né, pessoal? Corrigiu aí a tradução, certo? Acabou corrigindo aí a tradução. Eu tenho munição de 7.62. Como é que a gente tá de munição de 7.62? Não tenho, né? 5.56. É de 22 é que a gente mais tem no momento, né? Deixa eu recarregar aqui minha arma. Já pedindo, né, para você deixar seu like, deixar o comentário, se inscrever no canal, se não for inscrito e acompanhar aí até o fim o episódio, né? Para estar nos ajudando. É muito importante, né? Aqui munição D45. A gente tem munição D45, tem só 5 ali, né? Vou pegar aqui. E Molotov. Pensando em levar umas granadinhas junto aqui, só por garantia. Essa infestação de cerco tá passando ali do lado, ali, ó. Já vamos cuidar disso já. Diz que eu acertei. Aí sim, né? Ficou os soldados, né? Que não morre no fogo, mas aí a gente vem aqui e resolve isso, né? Beleza, já não deixamos essa infestação ir lá e se criar, né? Ia fazer uma infestação de cerco para nós. Mas vambora. Conversa, Dr. Hoffman, sobre a instalação da Creu na sua base. Ah, olha aqui, ó. É, vou ter que falar com ela já que ela veio aqui, né? E aí, doutora? Fico triste por vê-la partir, mas devo respeitar a vontade da Creu. Você aceita? Beleza, né? Vamos ver que você está com a gente. A Isabela cuidará do processo de instalação. Isso sim é o para usar a cabeça. Cleo, espero que você goste da nossa casa. Essa informação não está disponível no momento. Agora, antes de começar, preciso que você libere um espaço. Espaço, instalação grande. Putz, e agora, né? Esse aqui eu posso melhorar. Cama, né? Só que aí eu acho que não sei se vai ser o suficiente, que essa aqui tá dando 4 camas, né? Essa aqui tá dando 4 camas. Qual a coisa tirar isso aqui? É o jeito, né? Tá, hidroponia eu não posso, não tenho conhecimento de serviços públicos. Botar um jardim pequeno, né, para nós, pelo menos, por enquanto. E aqui eu vou ter que
desmontar, né? Fazer o quê? Liberei um espaço grande. Quanto que eu tô perdendo de comida? Ah, nada, né? Eu tudo que precisamos para iniciar o processo de instalação. Mas como sabemos, as frequências de transmissão da Cleo atraem muita atenção dos Zuns. Ficar bem pior por aqui antes de melhorar. Então diga-me quando estiver a postos. Melhor você se equipar antes que ela ligue, né? Ah, beleza, eu tô equipado. Vamos falar aqui com a... com a Isa. A Isa tá lá em cima. E aí, Isa? Não é o que eu tinha me preparado pra hoje, né? Mas vamos nessa. Pronto pra fazer história? Beleza, vamos nessa. E aí, Cleo, vamos começar. Tô nervosa, a informação não está disponível no momento. Ai, ó. Bom, que a gente não vai sofrer ataques aqui na base mais, né? Isso aí depois, né? Mas por enquanto a galera vai chegar e... qualquer coisa, deixa eu pegar mais umas... mais dois em comida, mais um remédio, mais um munição. Beleza. Ah, dá pra fechar a porta. Eu ia pegar a amostra da peste que tá aqui fora, né? Encosta a porta. E aí, cadê? Olha, tá chegando mais. Beleza, deixa eu me acertar primeiro. É, vocês vão ficar olhando mesmo? Eu sei que com o pessoal aí eu não precisaria estar fazendo nada, né? Só olhar, não sei nem pra que eu tomei ele. Interessante, olha aí, ó. Olha ali. E quando chega a parte útil? Deixei até berrado o olho na frente. Então, o pessoal já pegou, né? Beleza, foi mais um. Defenda a base contra a SBI e instala a Cleo. Beleza, 2 minutos ainda já. Deixa eu até inchado. Dificultar a entrada, né? Olhada, tem uma infestação gravidade. A gente tá chegando lá. Errador. Passei ele. Olha o zumbi brotando lá. Eles brotam do chão, né? A caixa de iscas terminou. Eu nem fui pra... é esse aqui? Vamos deixar vivo mesmo. Mais 1 minuto de defesa aí, pessoal. O pessoal de 1.50. Aí, caraca. Aí não dá nem graça, né? Desse jeito. Bom que a gente tá com 2 séries ativas no canal, na zona letal as duas. E as duas estão diferentes, né? Ó, que chegou aí, pessoal, selvagem. Deixa vocês cuidarem dele. Já foi, já. 20 segundos. Só mais 10 segundos e já. Acaba, né? Caraca. Aí.
Instalação concluída. O protocolo aí vai iniciado. Agora nenhum zumbi sobra, né? Foi o protocolo da Raven, da Cleo, ficando online. Parabéns, Isabelle. Parece que seu plano funcionou. Medidas ativas estão em vigor. Sinais mínimos de agressão detectados. Quer dizer, tudo limpo, na linguagem da Cleo. Protocolo Raven da Cleo faz mais do que apenas eliminar os zumbis que chegam perto demais. Bom, parece que o nosso trabalho aqui está terminado. Faz que quando eu estou grata. Olha aí o grandão, ó. Morreu. Especialmente você, Cleo. Sua cooperação com esse experimento foi registrada. Fortemente que você conecte o Swordfish Raven a uma fonte de energia constante para maximizar a eficiência. Cleo tem sua própria bateria interna, então vai te proteger mesmo se você perder a eletricidade. Mais uma coisa, você talvez queira usar a refrigeração líquida, a menos que goste de trocar peças queimadas. Aguente aí. Não esquece, cuidado. Beleza, né? 500 de influência. Menos 25 peças por dia, né? E peças reduzidas e tal. Mata os zumbis da área segura. Tranquilo, né? Agora temos aqui a Cleo na nossa... na nossa base. Tranquilo. Aqui, beleza. Deixa eu só guardar isso aqui. Guardar isso aqui não, né? Vou pegar. Mas ali tá terminando ali ainda, tá? Vou pegar mais. Eu não sou muito da bomba de combustível, né, pessoal? Aqui tinha alguém pra deitar, não. Aqui ligar isso ali, né? Aqui tem algumas peças ali pra desmanchar também, não. Aqui eu só vou dar uma reparada aqui. Pegar aqui uns molotov a mais. Parto isso aqui. E pego isso aqui. Temos infestação pra gente ver aqui agora. Eu sei que ia ficar enxugando gelo, né? Ah, tem o carro aqui que eu ia usar ele, né? Tinha me esquecido disso. Eu ia ficar enxugando gelo, hein? Enquanto a gente não... diminuir esses núcleos acordados, né? Que tem. Aqui é uma coisa que eu não me preocupo com os núcleos, né? Então... vamos indo assim embora. São da Turicia. É, mas a Turicia a gente vai ficar pro próximo... episódio. E vemos a Cleo já nesse. A construção do jardim concluído. Tá. Deixa eu pegar essa. Corre, ó. Ah, vai me deixar. Ah, mas que coisa. Aí. Careful. I see a screamer. Tá vindo selvagem? Foi mirar lá no disparo, lá no detrás. Ah, caraca. Tem ali, né? Beleza. Vamos pegar outra infestação ali logo. Acertei o de trás. Vou causar explosão lá. Olha, eu joguei um em molotov. Ah, não vou jogar outro, né? Vem, berrador. Tem mais do que um. Beleza. Estação controlada, mas gastei munição demais ali, ó. Tá
aqui é outra. Peguei o ferrador, né? Ação desse finalizar. Aí não, né? Pode ficar andando e olhando pra trás da Nisso. Fiquei sem estamina na hora. Não vai morrer, ó. Morre, ô miséria. Foi? Surgiu um inchado em cima de mim ali. Agora carregar a arma. Beleza, tô sem cura, né? Mas aí ali a gente pode conseguir material, qualquer coisa. Ali tá do lado do nosso enclave, né? Mas vamos nesse aqui primeiro. Fazendo uma limpa nas... Ixi. Uma horda. Sobe nesse carro? Sobe sim, ó. Nossa, eu não vou morrer nos espinhos que nem a. Okay, go for the head! Aí já foi. Vai. Mais um. Infestação controlada. Como é que... Vocês viram a aceleração do zumbi ali por cima de mim agora? Vamos lá, pessoal. Passar no meio de vocês aí, né? Vamos. Ixi, tem grandão ali. Apareceu um selvagem também. Eu tinha visto. Agora eu poder pegar meu carro ali, né? I think I just wandered into plague territory. Vai. Acho que eu matar ele aqui antes que o grandão chegue. Ah, mas a arma eu tô tentando baixar, ele não baixa. Estou sem cura, sem... Louco para perder meu... Sobreviver, sem lanchinho, sem nada, né? E ó, galera... O negócio é pegar o carro ali... Sair fora. Correndo riscos, né? Espera aí um pouquinho, ó. Meu carro aqui tá livre? Mas foram tudo atrás de mim lá. Só entrar aqui, né? E é, vamos se arriscar nesse último ainda? Carros loucos com carros, necessidade de comida. This place seems clear for now, but I know that won't last. Vem, selvagem. Finaliza ele. Selvagem já era. Subi no carro, aí eu enxergo o berrador. Posso... Beleza, né? Good looking. Yeah.
que tu tem aí pra nós aí de bom? Pô, aqui tem um saquinho de comida que dá pra eu levar. Deixa eu pegar mais uns kits de reparo aqui, só pra gente ter guardado lá. Sei lá, olha aí como tá. Minha. A resposta aqui, né? Deixa eu só ver aqui se caiu aqui uma coisa aqui do inchado pra mim. Mais munição de 9 mm. Tá, eu peguei o saco de comida ali por causa da missão ali com o enclave que apareceu ali, ó. Necessidade de comida, né? Pra aquele enclave, transmissão. Tá, isso aí vai ser coisa ali da Cleo, né? Aquela transmissão misteriosa. Vambora. Só tem que passar na base de preferência, né? Preferência passar na nossa base ali pra pegar algumas coisas. Usar um medicamento ali de preferência. Primeiros socorros, né? O negócio na água ali mudou, né? Que corrigiram, aquilo acho que era erro aí que tinham deixado. Pra mim, realista, né? Pra mim, acho que podiam ter deixado aquilo lá. O povo não estaria talhando por dentro da água mais. Certo? Saquinho de comida. Kit de reparo. Pô, combustível não gastou nada, né? Mas é bom pegar um galão de combustível. Acho que tá quase precisando fazer peças ali, ó. Tô com duas. Aqui. Guarda kit de reparo. Munição 9 mm. Guarda. Essa aqui eu vou guardar ali por enquanto. Tá, cura eu tenho que fazer. Sem cura. Aqui eu posso melhorar, né? Dar mais comida pra nós aí por dia. Tá, beleza. Preciso de uma cura. Mais medicamento, lanchinho e usar um desse aqui, né? Pelo menos. Pra dar recuperada. Acho que era isso, né? Eu posso estar transformando aqui umas armas dessas aqui. Essa aqui tem duas, né? Recicla uma. Essa aqui é a capacidade 35 só, pode reciclar. Essa aqui é com mira. Capacidade 15, essa ali também, né? Eu tô vendo aqui que eu podia tá reciclando aqui mais, né? As escopetas, né, pessoal? Que dificilmente eu utilizo nessa aqui. É a silenciosa. Essa eu não posso reciclar. Besta a gente pode reciclar. Essa aqui é o lança-gás Eco, né? O gás de inchado. Beleza. Ajuste de contas do Wilkerson. Várias missões aí do mapa, né? Esqueci de pegar o combustível. Deixa eu pegar aqui. Além que eu tenho ali, dá pra gente ir e voltar. Certo? Com certeza. Deixa eu só pegar aqui. Só mais por garantia. Depois a gente volta a utilizar nosso... Vixita, né, pessoal? Ixi, recolhi a porta na hora de matar o berrador. Ah, tem que atropelar todo mundo aí. Se enfiaram na frente do... Ah, mas esse aqui tem a proteção na frente, né?
tô ali a princípio. E o melhor, né? Os zumbis se grudam nesse carro aqui com essa, com esses espinhos. Já vamos testar, né? Vem, zumbi. Vamos, se gruda aí pra nós ver. Não se gruda assim. Achei que não iria se grudar. Esses espinhos tudo aí na... Não faz sentido, né? De se grudar aí assim, desse jeito. E yeah, aí, pessoal, cheguei. Eles já são aliados, né? Nosso. Não, tá amigável, não sei. Mas a gente já fez a missão final com eles. Te vejo mais tarde. Beleza, né? Não, agora que... Pô, eles estão dando camas extras para nós. E eles têm itens novos para negociar. Aqui eu acabei de comprar vários, né? Deixa quieto. Agora eles estão dando cama extra pra nós. Caraca, estamos com 6 camas. Eles estão dando 3 camas, é isso? O carro aumenta de barraco. Tá dando 3 camas. Pô, se eu tirasse isso aqui agora, não seria o problema, né? Ou esse aqui de dentro. Mas por enquanto deixa quieto. Só ver uma coisa aqui. Então, isso aqui terminou. Eu tenho que botar ali a... Ativar novamente, né, pessoal? Botar ativar aquilo ali. E vambora, né? Vamos voltar lá na base. É, ficamos aí só mais no controle de infestação hoje. Teve ali a instalação ali do... Da Cleo, né? Agora... Faz tempo que eu não venho nesse enclave, né? Vou sair daqui de perto. Só ver o que eles têm pra negociar pra nós. Isso aqui é combustível, né? Isso aqui pra gente transformar em peças. Kit de reparo, se a gente precisar, também tem, né? Mas mais combustível. Galãozinho de combustível sempre útil, né? Tá pegando. Cada vez mais. Tá me faltando, acho, talvez influência, mas vamos ver ali o que, a gente precisaria para melhorar o posto avançado que a gente tem. Não recolhi a porta dessa vez. Chegando aqui pra gente ver isso ali, tá encerrando mais este episódio, né? Você vai viver dessa vez, ó. Com o carro reto nele ali, eu quero ver se... Se não morria. Beleza, cheguei aqui. É, 615 de influência, né? Não vou ter... Esse aqui é nível 3, que é nível 2, nível 2, né? A gente precisa de 2000 de influência. Ah, conhecimento em química ainda mais esse aqui. E esse aqui é só os 2000 ali, e eu já tenho conhecimento em mecânica. Esse aqui a gente vai abandonar, né? Tá. Onde que a gente precisa? A gente tem posto avançado tudo, assim, mais ou menos. É que aqui, assim, não sei se tem alguma coisa que vale a pena pra gente estar pegando por aqui. Não sei, tá? A gente tem que... Não sei se a gente pega uma aqui pra trás, talvez nem tenha local ali pra gente estar pegando também, né? Ali ficou a entrega de suprimentos, tá? Produtos aqui, ó. Tá pegando. Ah, mas eu tenho que... Pra eu pegar isso aqui, né? A gente tem que destruir esses dois núcleos aqui, ó. A gente tá pegando aquele posto avançado de Marco. Mas é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero aí que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Compartilha o vídeo nas suas redes sociais para estar me ajudando. Se inscreva se não for inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Fui!